Gente, durante a leitura desse livro, eu quero ver se eu comento mais sobre ele, se eu consigo comentar as minhas reações conforme eu tô lendo. Então eu tô segurando a câmera aqui de forma improvisada pra falar pra vocês que eu cheguei na página 300. Então eu li até isso daqui. Faz, eu acho que 2 ou 3 dias que eu comecei a ler, se eu não me engano, desde que começou o primeiro take aqui de eu abrindo o livro. Eu não sabia o quanto o livro poderia me deixar assim, sem fôlego. Eu tô muito assustado com como eu me senti lendo esse livro, sabe? O quanto essa série tá me fazendo sentir coisas assim que eu jamais senti lendo outros livros desde, sei lá, Harry Potter. Mas é um sentimento bem diferente, sabe? Da questão da fantasia, da urgência de ver que os personagens vão ficar bem, de querer que eles fiquem bem, de se importar com os personagens, sabe? A urgência relacionada aos perigos aqui que assolam, né, os personagens. E foi um momento, assim, desde o começo do livro, praticamente, até agora, que eu fiquei muito irritado, muito agoniado, muito ansioso, porque tinha uma personagem aqui no livro que ela tava sofrendo bastante, que tava sendo torturada, sabe? Então, coisas assim que me deixaram muito agoniado. E eu não via a hora de passar aquilo, de ficar tudo bem, sabe? Eu ficava com aquela fome de ler, ler, ler. E eu não conseguia parar de ler. E eu via que as páginas estavam passando muito rápido. E meus olhos acabavam pulando pra frente pra ver o que ia acontecer. Daí eu voltava, lia. E aquilo não me saciava até chegar numa parte que eu pudesse parar e respirar, sabe? Foi muito louco. Só que assim, o começo do livro é muito, muito, muito lento. Eu tava até um pouco tipo, ai meu Deus, vai demorar até chegar uma parte assim que eu goste, que eu fique com ânsia de ler, sabe? Só que não, acabou me surpreendendo, assim, do nada. Ele começa a ter vários plot twists que parece que os personagens estão dando uma cambalhota, assim, e, meu Deus, é muito louco. Eu não sei nem explicar o quanto esse livro tá muito louco. E ainda faltam bastante páginas, eu não sei o que a autora vai fazer, porque muita coisa tá se encaminhando pra desfecho já, então eu não sei. Não sei exatamente o que vai acontecer, mas o que eu posso dizer é que a série tá bem descritiva agora nesse último volume. A Sarah J. Maas tá com uma escrita muito, muito impecável. Sério, maravilhosa demais. Eu também, algumas coisas assim, algumas ações de personagens são bem lentas. A forma como eles estão pensando, a forma como ela narra o pensamento deles, as atitudes deles, as sensações, né, deles, os sentimentos, isso tá fazendo com que eu consiga me sentir mais dentro do livro, sabe? Ela consegue fazer a gente emergir mais na leitura, e isso tá sendo muito legal. O que torna os personagens tridimensionais, né, o que torna os personagens reais e faz com que a gente realmente se importe com eles, né? Foi o que eu falei agora aqui no comecinho, que eu tava assim, querendo muito saber o que ia acontecer com eles e querendo ajudar eles, querendo que tudo se resolvesse. Então a autora consegue ter esse controle assim por nós e tá me deixando assim muito ansioso. Eu pretendo ler mais um pouco ainda hoje, né? Eu acho que eu vou de repente chegar na página 350, talvez ali 370, quem sabe 400 se eu conseguir ler mais. Meu olho já tá um pouco irritado, né? Que usar a lente rígida não é muito fácil, mas tá muito boa a leitura e, ai meu Deus, eu vou sentir muita falta dessa série. Sério, quando terminar eu vou ficar, meu Deus, acabou. Eu já sei que eu vou ficar assim, porque, nossa, essa série me pegou de um jeito que eu não sei explicar, sério. É maravilhosa demais.
Gente, mais um update pra vocês da minha leitura de Trono de Vidro, de Reino de Cinzas, né, no caso. Eu cheguei na página 400 agora, então de ontem pra hoje eu li umas 100 e pouquinhas páginas. E o livro chegou numa parte em que vários dos núcleos finalmente se encontraram e vieram trazer as notícias uns pros outros, né, vieram atualizar as coisas. E mesmo assim ainda a gente teve mais descoberta de coisas que eu ainda não sabia que iriam acontecer. E o livro tá muito, muito legal. Foi aquela pausa, assim, pra dar aquela respirada antes de continuar naquele ritmo frenético que tava, sabe? Que provavelmente se encaminhando pra segunda parte do livro vai ser, assim, arrasador, eu tenho certeza. Eu não preciso falar o quanto eu tô amando essa leitura, né, gente? Tá maravilhoso demais, assim como todos os outros livros. Gente, eu cheguei na página 625 do livro, são 930 e alguma coisa. Eu tô muito chocado com os acontecimentos que tiveram aqui agora. Eu acabei de terminar um capítulo e eu tô muito impressionado. Tem um personagem que ele é um personagem bem importante desde o primeiro livro e eu não sabia o quanto ele era tão forte e tão incrível. E como a autora descreve os poderes dele é muito maravilhoso. Gente, as coisas que ele fez são incríveis, os planos que ele arquitetou, sabe? Não é só a protagonista que é tão estrategista, tão incrível. Ele também é um personagem maravilhoso, e eu tô, assim, muito contente de toda a jornada que ele teve, de toda a evolução, de toda a construção que ele teve pra se tornar um personagem tão incrível. Ele se tornou agora um dos meus personagens favoritos, e olha que eu não ligava tanto, assim, pra ele. Ele enganou de uma forma muito doida uma personagem que eu não suporto no livro, e foi muito, muito massa. Eu tô abismado com a imensidão dos poderes dele, e como a autora foi descrevendo como que funcionam os poderes, né, envolto a questões da mente, assim, como ele controlou a mente dessa outra personagem. Nossa, foi muito louco. Eu acho que eu nunca li nada assim, nenhum outro livro, foi muito massa. Eu tô, assim, impressionado até agora, sabe? Eu não faço ideia do que me espera nessas pouco mais de 300 páginas que faltam pra terminar o livro e, assim, terminar a série. Se o livro for até o final, assim, tão bom quanto tá, vai ser um livro maravilhoso e vai ser uma série perfeita. A única ressalva, assim, que eu faço desse livro até agora é que o começo dele realmente era muito lento. Assim, quando tem algum diálogo, um personagem fala uma frase, daí o personagem que tá narrando, né, que tá sobre o ponto de vista dele naquele capítulo ou naquele trecho do capítulo, ele começa a pensar em várias coisas e refletir sobre aquela pessoa que tá falando, e daí até ele responder, tipo, vai meia página. Então isso acaba tornando a leitura um pouquinho lenta em alguns momentos, mas ela não tá mais lenta como era no começo do livro. Então, assim, as primeiras 200 páginas, além da gente ter essa lentidão, ainda teve um pouco de tortura ali que uma personagem sofreu, e isso me agoniou muito, muito, muito. Nossa, você não tem ideia. Mas agora tá tudo se encaminhando, tudo mudando. O livro tem, assim, uns 300 mil plot twists, e minha cabeça tá explodindo, assim, principalmente com esses últimos acontecimentos que eu comentei, com esse negócio que esse personagem conseguiu fazer com uma personagem que eu não suporto. Ah, foi muito, muito massa. Então, gente, faz uns dias já que eu terminei Reino de Cinzas. Eu nem acredito que eu consegui terminar esse livro tão gigantesco, e ele é gigante não só no número de páginas, mas gigante na complexidade e na magnitude dessa história. Foi uma das melhores histórias de fantasia que eu já li, e eu só vim vários dias depois pra comentar com vocês, porque eu queria... Um dos motivos, né, porque eu queria processar um pouquinho como que foi o final dessa história, né, como que foi o decorrer dessa história até chegar em todo esse desfecho, em todo esse final. Só que ao mesmo tempo também eu andava um pouco desanimado esses dias, mas agora eu tô me reorganizando, então tô voltando a ficar animado, tô voltando a postar coisas no Instagram e tal, que é uma coisa que eu gosto bastante, que eu tinha parado. Então, se você não me segue lá no Instagram, me siga lá, que é @luckyfishes. Eu sempre posto minhas leituras lá, converso com vocês lá, então é importante que vocês me sigam pra isso. E como eu falei, essa série teve um final fantástico, fantástico demais, e é um final que, assim, teve o final e depois ainda tem mais um pouquinho de história pra você ler. Sabe quando você termina uma série, depois você fica com aquela sensação de, nossa, eu queria um pouquinho mais, queria
saber um pouquinho mais do que acontece depois, e realmente tem isso aqui. Eu gostei muito da série desde o começo, do desenvolvimento de todos os personagens. A Sarah J. Maas faz um desenvolvimento de personagens muito grande, os personagens crescem de uma forma incrível, eles evoluem bastante na forma deles de ser, na forma de pensar, nos poderes deles, assim, a forma como eles são guerreiros e como eles lutam, então tem um crescimento muito grande. Os meus personagens favoritos, assim, tem uma bruxa aqui que ela aparece, que é a Manon, e foi uma das minhas personagens favoritas de todo o livro, assim, eu achei ela muito incrível. A Elide, que é uma personagem que ela é uma humana, uma mortal, normal, e ela é uma personagem também muito importante no livro. E claro, a Irene, que é uma curandeira, ela foi a personagem, assim, que eu mais amei desde que ela apareceu em Lâmina da Assassina, que é aquele livro de contos, né, e depois ela tem bastante destaque a partir de Torre do Alvorecer, e ela tem um papel muito incrível aqui, e eu gostei que, assim, a autora criou muitos personagens muito bons e ela não deixou toda a resolução da história só pra protagonista, né? Isso foi muito legal, porque cada um desempenha um papel fundamental pra chegar ao final da história, né? Contra os vilões e tudo mais. Então é uma história que ela levou a sério todos os personagens. Eles não estavam ali só por estar, sabe? Eles tinham um papel, né? Eles tinham que desempenhar o papel deles pra que chegasse nesse final. E foi, assim, um final maravilhoso. Foi muito, muito bom ler, assim, 8 livros e depois chegar num final que eu achei muito satisfatório, né? Porque eu tinha medo de serem tantos livros e depois a autora se perder, né? Ter algum problema, assim, na história que seja muito grande. Claro, a história tem alguns probleminhas, assim, mas nada, assim, sério. E o final é muito, muito satisfatório. Eu amei demais. E eu esperava até ter um pouco mais de mortes que tiveram. Tiveram bastante mortes, né? Afinal, a gente tem bastante guerra aqui. É um reino medieval, né? Então tem sempre isso. Foi maravilhoso demais. A Sarah J. Maas tá muito de parabéns. Agora eu quero continuar lendo a trilogia dela de Cor de Espinhos e Rosas. Não agora, tipo, agora, né? Mas em breve eu quero já ler, porque eu só li o primeiro livro, então eu quero muito ler o segundo. E vai lançar um livro novo dela agora em 2020. Vai lançar em março lá fora. E aqui a Galera Record já deu data pra lançar em agosto. Eu tô bem ansioso, assim, porque parece ser uma história muito legal, muito diferente. Eu achei a capa linda, que é essa capa aqui. Eu achei ela muito, muito, muito bonita. Nossa, eu adorei a sinopse. E agora eu quero ler tudo que a Sarah J. Maas publicar, porque ela é maravilhosa. E como eu falei pra vocês, eu tô voltando a me organizar, né? Então por isso até que eu fiquei uns dias, assim, sem postar vídeo. Na verdade, deu quase 2 semanas, né? Se eu não me engano. Eu comecei a usar meu bullet journal de novo, né? Eu voltei a usar meu bullet journal, então eu tô conseguindo voltar a me organizar. Então vocês vão ver mais vídeos por aqui. Logo, eu vou voltar de férias da faculdade também. Então vou voltar a ter aulas e coisas que eu achar interessantes lá na faculdade eu vou trazer aqui pra vocês, né? Já que eu trago sempre um pouquinho de design e criatividade aqui pro canal, pra ficar por dentro de todas essas coisas, todas essas novidades. Me sigam lá no Instagram. E se você não é inscrito aqui no canal, eu convido você a clicar ali embaixo e se inscrever. Isso vai ajudar bastante aqui no crescimento do canal. E também não esqueça de deixar o seu like ali embaixo, porque isso é muito importante. Vai ajudar o YouTube a recomendar esse vídeo pra mais pessoas verem os vlogs aqui do canal e os outros conteúdos literários. E ali embaixo na descrição eu sempre deixo pra vocês o meu link geral da Amazon. Vocês comprando qualquer coisa por aquele link, qualquer coisa na Amazon, eu vou ganhar uma pequena comissão. E isso vai ajudar, vai incentivar aqui o canal. E vocês não vão pagar nada mais por isso pra comprar pelo meu link. Muito obrigado pra você que acompanhou toda essa saga aqui de vídeos sobre toda essa série Trono de Vidro. Foi muito legal e muito importante pra mim. Foi uma experiência diferente e gravando vídeos conforme eu ia lendo, né, com as minhas reações, né. Vou fazer mais isso com outras séries que eu vou ler, porque eu vi que vocês gostaram bastante, vocês tiveram uma recepção muito grande pra esses vídeos de vlog de leitura. Então uma coisa que eu me empolguei bastante, que eu gosto de fazer, é um conteúdo diferente, divertido. Claro, o retorno de vocês, assim, é o mais importante. Eu espero muito que eu veja vocês no próximo vídeo. Tchau!